Um abraço aqui ao Dioran de Nagal, que manda beijo pra Cacau Martins. Estão encaminhado, beijo. Hoje a Cacau não apareceu por aqui. Ainda não vi, não. Daqui a pouco ela chega, sempre atrasada aí. Mas muito obrigado, viu, pelo carinho, pela audiência. Ele trabalha também com fotos, né, de eventos de carros antigos, de rockabilly. Já falei, manda mensagem pra cá que a gente divulga aqui.